Oi pessoal, eu sou a Carol. E eu sou a Amanda, e no vídeo de hoje vamos falar de uma mulher que talvez você não saiba quem é, mas você conhece muito bem o seu trabalho. Estamos falando de Mileva Merritt. Mileva Merritt nasceu em 19 de dezembro de 1875. Em Titel, na monarquia austro-húngara. Ela era a mais velha de três irmãos, e como naquela época na Hungria não eram aceitas mulheres na escola secundária, ela se mudou para a Sérvia. Em 1891, seu pai conseguiu permissão para que ela se matriculasse numa escola particular, a Royal Classical High School, na Hungria, que era exclusivamente masculina. E um ano depois, ela conseguiu a permissão para participar de palestras de física, e ao se formar, suas notas em física e matemática foram uma das mais altas. Em 1896, aos 21 anos, Mileva iniciou seus estudos em medicina na Universidade de Zurique. Essa foi uma das primeiras universidades na Europa a aceitarem mulheres. Mas a medicina não era muito a sua praia e, por isso, em outubro desse mesmo ano, ela mudou para o Instituto Politécnico de Zurique, onde conheceu Albert Einstein. Ele era 3 anos mais novo que ela e, num grupo de 6 alunos, ela era a única mulher. E ela também foi a quinta mulher a ingressar no instituto. Ela e Einstein se tornaram bons amigos naquela época, mas ela não se matriculou no seu segundo ano no Politécnico. Ao invés disso, ela se matriculou por um semestre na Universidade Hindenburg, uma das mais importantes da Alemanha. E só foi no ano seguinte que ela voltou a estudar no Politécnico. Einstein e Mileva ficaram noivos no verão de 1899. Esse foi o mesmo ano em que ele se formou e começou a trabalhar em Zurique. Já Mileva reprovou 2 vezes nos exames finais e, nesse período, decidiu voltar para a cidade do seu pai para trabalhar num laboratório. Nesse período, ela descobriu que estava grávida e desistiu do seu diploma. Mas ninguém sabe o que aconteceu com esse primeiro filho. Eles se casaram em 1903 e tiveram 2 filhos, um em 1904 e outro em 1910, ano que começou a ficar mais evidente o desgaste no casamento, principalmente pela fama de Einstein, que não deixava tempo para a família, mas a gota d'água foi a sua transferência para Berlim, em 1914, quando supostamente Einstein escreveu um memorando dirigido a Mileva, no qual estabelece incríveis condições para continuarem juntos. E com isso, Mileva e seus 2 filhos retornaram para Zurique. Apesar do controverso papel que Mileva teve na vida intelectual do Einstein, o livro Senhora Einstein, baseado em cartas que ela trocava com uma amiga, colocam a Mileva como parte central das teorias ditas dele, inclusive na teoria da relatividade. Ela também era responsável pela parte matemática das teorias, isso porque ela tinha muito mais desenvoltura nos cálculos do que ele. Inclusive, o seu filho mais velho se recorda de ver os dois trabalhando juntos dia e noite na mesa da cozinha, mas sem incluir ela como coautora de inúmeros artigos publicados e sem ter dado à esposa qualquer reconhecimento ao longo da vida. Einstein deu a Mileva, como pagamento por toda sua dívida intelectual, parte do dinheiro que ele ganhou no seu prêmio Nobel de 1921. Nesse ano de 2021, faz 100 anos que o Einstein recebeu o seu prêmio Nobel. Com isso, a ONG inglesa Aspiring Girls e a Sunset DDB lançaram, no Dia Internacional da Mulher, o movimento global #NobelForMileva. A iniciativa foi criada em defesa do reconhecimento feminino no universo da ciência e da tecnologia e pede que a Fundação Nobel reconheça o trabalho da Mileva. O movimento é um convite para pessoas de qualquer identidade de gênero coloque a língua para fora, igual aquela foto famosa de Einstein, reproduzindo selfies em suas redes sociais, de modo a atribuir um novo significado para o gesto. A campanha também abraça o projeto Milevas do Futuro, que pretende evidenciar a história de Mileva como inspiração para crianças. Algumas figuras brasileiras bastante conhecidas, como Marília Gabriela e Thelminha, participaram dessa campanha. O esforço incluirá pinturas, murais, grafites e tatuagens no rosto da Mileva, feita por artistas de diversas partes do mundo. Além de contar com estátuas do busto da cientista com a língua para fora, que poderão ser impressos em modelos 3D para serem expostos nas universidades. Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje. Esperamos que vocês tenham gostado da história de mais uma mulher incrível. Não esqueça de deixar seu like e compartilhe com mais pessoas. Tchau e até a próxima!